Atenção! Oi, dada a partida para o quinto páreo. Partida boa, energia existente, toma ponta. Fala Macaco, avança por fora, tenta a primeira colocação. Avançando descolado em terceiro, Obi-Wan aparece em quarto, vale muito em quinto. Colado a grade fora, Outlander. Corre em sexto, Spartacus Wild em sétimo. Termina a reta oposta, descendo a grande curva, energia existente por dentro. E Fala Macaco por fora, Luton pela primeira, avançando lá por fora, Outlander. Em quarto, Obi-Wan, em quinto, vale muito, sexto, descolado, na última colocação, Spartacus Wild. Fazendo a diagonal, Outlander tomou a ponta e fugiu um corpo inteiro, energia existente, corre em segundo, Fala Macaco em terceiro. Obi-Wan em quarto, vale muito em quinto, descolado em sexto, Spartacus Wild em sétimo, cruzar a seta dos 700. E Outlander, ponteiro, energia existente, lançado para fora, mais próximo em segundo, Fala Macaco em terceiro. Obi-Wan em quarto, contorna a curva de chegada e entram pela reta final junto. A Serquintana, Outlander. É o ponteiro, tem um corpo inteiro, energia existente, procurando a grade fora, corre em segundo, avançando por fora. Mais aberta, avança descolado. Fala Macaco e Obi-Wan lutam pela terceira. A 400 do vencedor lá por dentro. Outlander, cá por fora, energia existente. Lutam pela primeira colocação. Obi-Wan cá por fora, descolado. Lutam pela terceira, avança por fora. Energia existente, avança por fora, tenta a primeira. O Outlander é o ponteiro. Tá brigando. Tem cabeça e pescoço de vantagem. O descolado avança por fora, pegado de canhota. E lá por dentro vale muito. O descolado avança por fora, vai lutar pela segunda e também pela primeira. O Outlander é ponteiro, um corpo inteiro descolado, avança na luta pela segunda. Cruza uma faixa final, primeiro para Outlander, segundo cá por fora para descolado, depois energia existente, vale muito, Spartacus Wild, Obi-Wan, até o último Fala Macaco. O resultado do quinto páreo, que acaba de ser disputado no hipódromo da